Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, bom dia, boa tarde, boa noite para quem nos assistir depois. É, meu nome é Pedro Abiesab, sou promotor de justiça, professor de direito ambiental e um grande prazer estar aqui com vocês no GRAM. É, agradecer demais o convite do professor Borelli, professor Renato Borelli aqui do GRAM Curso. Uma grande honra estar com vocês e nós vamos falar hoje sobre preparação para o Ministério Público Estudando para o MP, essa jornada que não é fácil, essa jornada que é árdua, mas que é uma jornada plenamente possível e muito realizadora. Tá? Tenho 19 anos de Ministério Público. Quando me formei, não era a minha primeira opção, gostaria de ser magistrado. Estudei sempre para juiz de direito, acabei passando para promotor de justiça e o destino foi muito generoso comigo. Porque sou extremamente feliz como promotor e tenho certeza que, se vocês quiserem, se vocês batalharem e tiverem força de vontade, chegarão a esse objetivo, alcançarão esse desiderato e serão promotores muito felizes e farão muito bem à sua comunidade, ao planeta. Tá? Então, vamos começar aqui o nosso bate-papo. Trouxe aqui algumas ideias para a gente trocar. Preparação para Ministério Público, que é um concurso, hoje, um concurso top, né? um concurso, uma das carreiras mais prestigiadas da nossa República e que, justamente por conta disso, não poderia ser um concurso simples, não é mesmo? Então eu queria trocar algumas ideias de forma bem objetiva, de forma bem franca, tá? vamos falar com franqueza, sem ilusões, tá? porque é, ninguém aqui tem tempo a perder, né? vocês não têm tempo a perder e a vida é extremamente preciosa, a pandemia nos revelou isso também, né? E Quero que vocês tenham uma preparação focada, direcionada e resiliente rumo ao objetivo de vocês. Tá? Então, primeira coisa que eu queria tratar com vocês. Tá? Nós vamos falar de MP. Vocês vão ver aqui uma coisa interessante. Item zero. Que diabo é isso? Item zero da nossa conversa. Antes da gente falar doutrina, lei, jurisprudência, antes da gente falar de edital... Antes da gente falar de resolução de questões, nós temos esse item zero aí para tratar. O que é esse item zero? Não é filosofia. Não é religião. O item zero é um processo de autoconhecimento. Tá? O que é autoconhecimento? Opa, saiu. O que, que é isso, meus amigos, minhas amigas? Essa fase que precede a toda e qualquer preparação para qualquer objetivo de vida. Tá? Não estamos falando aqui só de estudo para concurso. Estamos falando aqui de família, de relacionamento, pode ser namoro, união estável, casamento. Estamos falando aqui de qualquer coisa. Tá? Nós precisamos ter uma fase inicial de olhar para dentro da gente. De tentar entender quais as nossas virtudes, quais os nossos defeitos, o que nós podemos potencializar, o que nós temos que trabalhar, o que nós temos que eventualmente corrigir. Isso é fundamental. Se a gente não falar sobre isso, a preparação está toda viciada desde o começo. Tá? Então, quando nós precisamos falar de autoconhecimento, nós vamos olhar para dentro da gente, fazer uma reflexão e pensar: quais as minhas características? O que, que eu tenho assim de, de bom o que, que eu tenho que não é tão bom que eu preciso tentar trabalhar sou ansioso sou é, é, vamos dizer assim egocêntrico centro as coisas muito em mim sou pouco humilde sou corajoso ou sou temerário você sabe que existe uma diferença né é, tenho que ser corajoso mas não tenho que ser temerário o que é temerário é aquele que arrisca demais né se coloca em risco então nós temos que fazer essa autoanálise Tá? É, por quê? Porque eu preciso saber o quanto eu estou disposto a sacrificar para entrar nessa jornada. Tá? A jornada do concurso público em geral, mas a do Ministério Público em particular, não é prova de 100 metros rasos. É uma maratona. Tá? Aliás, ultramaratona, né? É, então, todos vocês assistem aí os esportes, assistiram às Olimpíadas, né? E vem que às vezes uma prova muito prestigiada do atletismo são os 100 metros rasos. Né? Os 100 metros rasos chegam lá, aqueles grandes atletas, né? nós tínhamos o Zen Bolt, né? que agora já se aposentou, aquele corredor da Jamaica, aquele cara que é um monstro, chega lá, corre é, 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 os 100 metros em, sei lá, 9 segundos. Isso não é concurso público. Ponha isso na sua mente. Isso não é concurso público. O concurso público é a maratona. Agora, você estava com a imagem dos 100 metros raso na cabeça. Né? Tira essa imagem, aquele cara dando aquela explosão e correndo em 9 segundos. Volta agora para uma imagem de maratona. Muita gente nem assiste maratona, porque não tem paciência de ficar é, aquele tempo assistindo a maratona. É né? uma prova que, que dura muito mais. Né? É, e, e na maratona você vê aquele carinha magrinho correndo lá com a cara de sofrimento, né? Não é uma cara de sofrimento? correndo, correndo, correndo... 42 quilômetros... ultramaratona... até mais que isso... bom dia, bom dia aí... Ana Paula, Eugênio... bom dia... grande professor Leonardo Castro... um forte abraço... muita luz aí, meu amigo... É... então, a maratona é isso... aquele cara magrinho... correndo... prova de resistência... prova de estratégia... estratégia... vou ultrapassar agora? não... vou guardar minhas energias para a reta final... Então, isto é concurso público, isso é concurso para o Ministério Público. Não é 100 metros rasos, é maratona. Pode parecer banal o que eu estou falando, para alguns pode, mas a verdade é que para muita gente, muita gente entende o concurso público como uma prova de velocidade, não é? Uma prova de resistência, de resiliência a capacidade de você suportar as adversidades e de manter o fôlego, de manter o ritmo. Tá? Então, isso é concurso para o Ministério Público. É, é, quando nós vamos trabalhar essa resiliência, é, eu acho importante a gente trabalhar em três aspectos aqui. Nós vamos trabalhar com o um aspecto mental, claro, né? Nós vamos trabalhar com um aspecto físico. E nós vamos trabalhar com um aspecto espiritual. Nós, quando eu falo vocês, vocês vão ter que trabalhar com isso, tá? Então, a, a, muita gente fica achando, não, eu vou, vou estudar, que é o um aspecto mental, né? Vou estudar. Basta só estudar. É, é o mais importante, claro, mas não é só isso. Não é só estudar, tá? Você vai ter que também cuidar do seu aspecto físico. Você vai ter que ter uma rotina de pequenos exercícios. Claro que você não vai disputar triatlo, não vai é, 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 fazer esportes super arriscados que você pode se machucar. Mas você vai ter que ter uma rotina de exercícios. Você não vai ser aquele é, é, cara que vai estar tá sempre na academia, tá? Não vai ser aquela pessoa que está sempre na academia. Mas de vez em quando você tem que fazer um pequeno exercício. Por quê? A primeira coisa, manter é, a sua saúde e o seu bem-estar. Trabalhar sentado. Tá? Pode ser num escritório, pode ser estudando. Trabalhar sentado faz mal. Tá? Isso que é a, a ciência fala. Então, você precisa, a cada X minutos, tá? sei lá, a cada 30 minutos, a cada uma hora, você precisa levantar, fazer um alongamento. Né? Você precisa caminhar um pouco. Tá? Você precisa oxigenar o seu organismo. Tá? Então, isso aí não, é, não sou eu que sou o promotor que estou falando, porque eu busco a, a fonte da ciência para para passar esse conhecimento para vocês. Então, vocês precisam ter uma rotina mínima de exercício. Uma caminhadinha, uma corrida leve, tá? Uma coisa, ah, quer ir na academia, pode ir na academia. Só que, quando eu falei da academia todo dia, porque também não dá para passar sete dias por semana na academia, muitas horas, e isso aí pode acarretar uma perda de horas, de horas de estudo, né? De horas líquidas de estudo. Então, precisa cuidar da saúde, sim. Saúde não é só exercício físico. Saúde também é alimentação. Não dá para ficar comendo lanche três refeições por dia. Você vai ter que ter uma alimentação saudável. Tá? Sou eu? É comigo que você vai obter isso? Claro que não. Vai no nutricionista, se informe, procure dicas aí de nutrição na internet, leia alguma coisa rápida, tá? Procure dicas para você ter uma alimentação saudável, equilibrada, evitando ficar muito tempo só no biscoito, só no sanduíche, tá? É, é, porque senão isso aí vai trazer é, malefícios para você porque nós estamos falando de uma jornada né, que pode levar anos né pode não geralmente leva anos nós vamos conversar sobre prazo mais para frente e o último aspecto aqui que eu coloquei né a gente falou do mental a gente falou do físico agora a gente vai falar do espiritual Poxa pera aí Pedro você tá vai falar de religião aqui não tem nada a ver com religião Nada contra a religião, claro, mas não, tem, não é necessariamente a ver com religião. Espiritualidade é um conceito é, que está no conceito de saúde da OMS, a Organização Mundial da Saúde. Se vocês jogarem no Google conceito saúde OMS, vocês vão ver que no conceito é, de saúde da OMS está espiritualidade. E o que é espiritualidade? É religião? Não necessariamente. Vai tá muito além de religião. É... Você sentir-se algo além de corpo e cérebro. É você perceber que você tem uma existência que vai além aqui dessa desse corpo físico, que você é, tem é, é uma conexão com o universo, que você está interagindo não só de forma física. Percebam, a espiritualidade é algo que vai além desse meramente físico. tá? Isso é necessário para preparar para o concurso? É sim. Porque está ligado a muitas coisas, como a autoestima. Bem-estar, né? tranquilidade, serenidade. Serenidade é uma, uma palavra muito importante. Tá? Então, todos esses aspectos que a gente tratou aqui são vitais para a preparação. Tá? Voltar aqui, minha colinha nessa análise, tá? nessa análise aqui. Uma coisa muito importante na sua preparação é pensar nas ameaças e nas oportunidades. Isso aqui é, é qualquer curso de liderança empresarial, de gestão, de administração, eles trabalham com essas coisas. Só que nós no direito temos uma formação extremamente defeituosa, né? Defeituosa sim. Nós vamos para a faculdade e aprendemos o quê? Lei, doutrina e jurisprudência. É, esse é um grande problema dos, dos cursos de direito, da tá? maioria dos cursos de direito. Nós não aprendemos é, comunicação, nós não aprendemos técnicas de negociação, nós não aprendemos técnicas de gestão. E quando nós vamos preparar para o concurso, nós estamos fazendo um planejamento de vida. Algo que pode levar anos. Então nós precisamos pensar em gestão, pensar em planejamento. E aí trabalhar com ameaças e oportunidades é fundamental. O que, que são as ameaças? São os desafios, né? são as dificuldades. Tá? Podem ser financeiros, podem ser familiares, podem ser afetivos, podem ser de estrutura física. Às vezes a pessoa mora numa casa que o vizinho faz barulho. É, que o vizinho é um estabelecimento comercial, é uma pessoa que ouve som alto, é, ou dentro da casa moram muitas pessoas, ou tem TV alta, tem um cachorro que não para de latir. Você está avaliando isso no seu planejamento? Amigos e amigas, estudar para concurso. Não é só. Não, comprei o livro, sentei na mesa e comecei a estudar. É parte, isso é parte fundamental, mas não é só isso. Então eu tenho que ter um ambiente adequado. Eu tenho que ver se eu tenho é, é, recursos financeiros para me manter. Então, às vezes, a minha família me ajuda, sim, é, é, mas é, a minha família está tá disposta a me ajudar por quanto tempo? É porque tem quem não é da área do direito, ou quem não é da área do concurso público, acha que às vezes estudar para concurso é como estudar para vestibular. Acha que em um ano a pessoa tem que passar. Né? Você já, já deve ter passado por isso, né? Presta duas, três provas a família começa já a olhar assim, nossa, ele já prestou três concursos e não passou. Mas, mas gente, é, é, a gente presta 20, 30, às vezes 50 concursos até passar. É isso que, é, é, antigamente, ah, mas antigamente teve um primo que passou para delegado, para juiz, para promotor, e, ele prestou dois concursos, no segundo ele já passou. Mas isso era antigamente. Antigamente a nota de corte era 50%. A pessoa acertava 50% da prova... Passava para uma segunda fase. Hoje é 80% ou mais. em provas aí que chegam a 86% de, de índice de, de, de acerto de questões para passar para a segunda fase. Então, nós estamos diante de uma realidade extremamente desafiadora. Falo isso para desanimar de jeito nenhum. A gente precisa conhecer o desafio para encará-lo de frente. Tá? Então, Trabalhe suas ameaças, analise tudo que está é, é, de, de eventualmente negativo ou positivo na sua preparação. E as oportunidades é o que você tem de positivo para você conseguir a sua aprovação. Não, eu tenho aqui uma casa gostosa para estudar. Eu tenho um quartinho aqui, o meu quarto aqui é pequeno, mas ele é gostoso para estudar, é silencioso. Isso é uma oportunidade. Valorize, seja grato, é, é, proteja esse ambiente. Não, eu tenho aqui uma oportunidade porque, sei lá, meu chefe me libera mais cedo na sexta-feira, eu posso estudar melhor. Né? Eu, tenho, eu tenho uma, sei lá, uma namorada, uma namorada, e ela é compreensiva com os meus estudos. Né? Tem, tem isso também. Né? É, é, vou dar um. Até citar um caso pessoal. É, quando eu comecei a estudar para o concurso, eu tinha uma namorada. E ela terminou comigo. Por quê? Porque eu não sabia dividir o tempo com os estudos. O que na época eu vi como um problema. Olhando hoje, foi muito bom, foi uma grande solução que ela me deu, porque eu pude focar inteiramente no concurso. Então, também analise certas coisas com um olhar calmo, sereno, sábio, tá? É, se a pessoa, se o relacionamento não soube é, dividir você com os estudos, talvez não era para ser, tá? É, então pensem, pensem, bem nisso, tá? Analisem as ameaças, as oportunidades. Valorizem as oportunidades, sejam gratos, protejam essas oportunidades. E as ameaças, trabalhem para enfrentar. Porque, é, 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 na verdade, lembre-se desse ditado: anotem aí. Mar calmo não faz bom marinheiro. Todos nós vamos enfrentar adversidades, ameaças, dificuldades, obstáculos e superá-los faz parte dessa jornada individual. Tá? Quando nós estamos falando de uma jornada individual, é um processo de vida no qual o concurso público se insere, mas que vai além disso. Tá? Então, quando eu estou me superando e buscando o concurso público, eu não quero só tomar posse como promotor de justiça, eu quero tomar posse como promotor de justiça e ser um ser humano feliz, tá? porque senão não vai dar certo também. A pessoa vai, nós vemos aí às vezes profissionais nas mais diferentes carreiras em depressão, infelizes. Tá, então, pense em tudo como uma jornada individual, né, a sua existência, uma coisa coisa mais profunda. Tá? Opa, abraço aí, grande Charles Martins. Um abraço aí, meu colega de Ministério Público de Rondônia. Um abraço, professor Charles. Edmeia está vivendo isso. É Edmeia, mas tenha certeza, Edmeia, que essas dificuldades vão se traduzir em autoconfiança para você. Porque quando a gente consegue encarar uma adversidade, Tá? E buscar essa superação a gente ganha autoestima e a autoestima nos fortalece e é algo que nos dá energia, nos dá combustível para seguir essa jornada adiante. Então nós estamos falando aqui das ameaças e das oportunidades, né? E agora nós vamos falar um pouquinho, tá? de editais de método. Tá? Vamos passar aqui que é mais fácil, tá? Primeira coisa, tá? Método. E a primeira pergunta é: horas? Ah, professor, qual o método perfeito? Ah, professor, quantas horas? Os alunos às vezes fazem essas perguntas para a gente, como se, como se esse humilde professor aqui fosse um, um gênio da lâmpada, um oráculo de Delfos, né? E pudesse dizer: não, meu querido aluno, né? meu futuro colega de Ministério Público a fórmula perfeita é essa Tem! não existe fórmula perfeita tá a fórmula perfeita até existe é a sua a sua fórmula é a fórmula perfeita tá o que eu posso fazer o que outros professores podem fazer colegas seus que estão estudando pessoas que você conhece que conseguiram a aprovação essas pessoas podem dar dicas dicas valiosas que o ser humano aprende com as experiências dos outros. Tá? Isso é uma coisa que a história da civilização nos ensinou. Ninguém inventa a roda. Você pega a roda que o outro fez e melhora. Então, pegue o que os outros, a roda que os outros fizeram e melhore e faça a sua roda. Tá? Pegue as dicas que eu vou transmitir para vocês, que eu estou transmitindo, monte a sua receita do bolo. Tá? Você é o chefe da sua receita. Tá? Você vai encontrar a sua receita de sucesso. Pegue as dicas dos outros, com certeza. pegue as dicas, tá, e monte a sua receita, tá? Então aqui falando de método. Monte o seu método, tá. Nós vamos dar algumas dicas mais adiante. Horas, não existe uma carga horária perfeita, tá? Isso varia muito, varia muito. Eu vou dar um exemplo para vocês. É, é, acho que os exemplos são a melhor coisa nessas horas, né? Eu estudava para o vestibular. Ah, queria fazer Direito, sou de São Paulo, é, estudava para o vestibular. E toda vez que eu chegava no cursinho, né, era um cursinho na Avenida Paulista, um cursinho muito famoso, que tem uma escadaria na Avenida Paulista, né, eu chegava no cursinho e tinha um camarada lá, tinha um carinha lá, conversando com as meninas, porque era um ponto de paquera, né? a escadaria do cursinho era um ponto de paquera, eu chegava lá do meu jeito sempre... Né, é, meio. Né, um cara meio. Cara sabe? Chegava lá, olhava o cara conversando com as menininhas, né? dava uma vontade de ficar ali na escadaria, até, né? mas eu falava: não, não posso. Não posso, eu tenho que subir essa escada. Eu tenho que subir essa escada. Essa é a escada da minha vida. Eu tenho que subir essa escadaria e ir para a sala de aula. E eu posso dizer com toda certeza: eu fui a 100% das aulas do cursinho pré-vestibular. 100%. Eu nunca faltei nas aulas do cursinho pré-vestibular. Sempre chegava antes. Tentava antes da aula, Ler um pouco da apostila para retomar o que tinha sido estudado. Eu E eu chegava, às vezes, esse camarada que estava na escadaria, falando com as meninas, vinha de vez em quando para a aula. Bom, tive a felicidade de passar no difícil vestibular da USP, né? direito da USP, em São, na Universidade de São Paulo, Largo São Francisco. Qual não é a minha surpresa na fila da matrícula? Ou dos nós de cabelo raspado, né, carecas? Eu vejo. Na minha frente, na fila, aquele cidadão que é, estava na escadaria conversando com as meninas. Caramba, não é possível! O cara só ficava conversando com menina, né? É, se tornou, fui conversar com ele, né? Se tornou meu primeiro amigo da faculdade, grande Renato Spadari, procurador do município de São Paulo, tá? É, o que eu percebi convivendo com esse grande amigo na faculdade? Ele lia uma vez e memorizava. Eu tinha que ler, às vezes, duas, três, cinco vezes para memorizar. O que eu quero dizer com esse, com, esse pequeno, com esse pequeno exemplo aqui? Cada pessoa é uma pessoa. Ah, quer dizer que ele é mais inteligente? Eu sou menos inteligente? A ciência já mostra hoje que existem diferentes tipos de inteligência. Às vezes a pessoa é muito boa para alguma coisa, não é boa para outra. Isso é, isso é outro problema. No concurso público, às vezes a gente fica com a sensação de que a gente não é inteligente. Isso é errado. Aliás, eu fico muito ofendido quando as pessoas chegam para mim e falam: não, você passou no concurso, você passou num vestibular difícil, você entrou no doutorado porque você é inteligente. Isso é quase uma ofensa para mim. Porque ninguém sabe a quantidade de horas que eu estudei, que eu ralei, que eu sofri para chegar lá. Então, quando alguma pessoa chegar, você passou porque você é inteligente. Corrija a pessoa. Eu não sou inteligente. Eu estudei muito. Porque senão fica parecendo que a pessoa é um ungido por Deus, que nasceu com um dom e conseguiu tudo por causa daquele dom. E não, existe, existe esforço, existe mérito pessoal. Tá? Então, é, é, você vai ter que estudar, você vai descobrir quantas horas você vai ter que estudar. Tem gente que estuda uma vez um tópico e memoriza, tem gente que precisa estudar mais, mais vezes. Eu, por exemplo. Eu tenho que dar várias vezes uma mesma coisa para memorizar. Tá? Aliás, eu gosto de dar o exemplo das demãos de tinta, né? Quando o pintor vai pintar uma parede, ele tem que dar várias demãos de tinta. Até a tinta fixar e pegar aquela cor. Tá? William já está estudando há três anos para o concurso, mas não conseguiu. William, três anos é um prazo absolutamente natural. Tá? Eu agradeço demais a sua pergunta, William Rodrigues, porque você me fez lembrar de uma história belíssima que eu gosto de falar sempre para os meus alunos. A história de um grande amigo meu, que é magistrado hoje, tá? Ele fez colégio comigo. De família classe média baixa como eu, tá? Aquela classe média que tem sua casinha, conseguiu fazer uma escola particular, mas não tem carro, não tem luxo, sabe? Um guerreiro. Ele estudou para concurso. Até passar para juiz em São Paulo. Estudou sete anos e meio. Sete anos e meio. Não tinha carro, pegava ônibus, é, é, comprava, suava para, ralava para comprar seus livros. Tá? Uma, uma pessoa extremamente humilde. Um abraço ao meu querido amigo Eurico Leonel Peixoto, filho, juiz de direito em São Paulo, excepcional juiz. Né, no foro de Santo Amaro, capital de São Paulo, tá? é, A história do Eurico é a história que eu gosto de contar para todo mundo porque um cara extremamente determinado. Eu fui na posse dele, né? é, Eu falei: "E aí, Eurico? Depois de sete anos e meio estudando, ele falou: é, era difícil. Várias vezes eu vacilei, mas desistir nunca foi uma opção. Ele Ralou muito. Então veja William e a todos vocês, amigos e amigas, estão assistindo. Sete anos e meio. no juiz em São Paulo. Aí você fala: não tem problema nenhum, porque todos nós vamos ter que trabalhar até os 80 anos. Eu, eu brinco, porque a, do jeito que a idade para aposentar está aumentando, todos nós vamos ter que trabalhar até 80 anos. Ah, é Hoje eu me aposento com 65, mas a linha de chegada vai sempre sendo puxada para frente, novas reformas da Previdência vão vir, a expectativa de vida da população está aumentando, o, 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 a idade para aposentar, a idade mínima, vai, vai, vai progressivamente aumentar. Né? Vai para 80 anos. Nós não sabemos se a gente se cuidar, a gente pode viver 100. Já existem previsões aí que os nossos filhos podem viver 120 anos. Então, a, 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 isso é uma coisa natural. Então, se a pessoa estudou sete anos, estudou dois anos, não interessa. É tudo juiz do mesmo jeito, promotor do mesmo jeito, delegado de polícia do mesmo jeito, escrivão de polícia do mesmo jeito, analista do mesmo jeito. Então, William, siga firme. Não pense é, é, nesses três anos, tá? Como um tempo perdido, nossa, eu já estou há três anos estudando. Você tem que pensar, não, ainda bem que eu já estou há três anos estudando, porque eu acumulei bagagem nesses três anos, tá? Então eu acumulei bagagem nesses três anos, tá? Então a quantidade de horas é extremamente variável, meus amigos, minhas amigas, tá? Agora, importante, vo volta aqui para mim, por favor. É, a quantidade de horas é extremamente variável, mas vamos pensar em razoabilidade. O princípio da razoabilidade, gente. Dá para passar lá para vocês estudando uma hora por dia? Dá não, né? Dá não. Duas horas por dia? Difícil. Eu diria que não tem carga horária ideal. Mas umas 3, 4 horas por dia para quem trabalha, né? No meu caso, eu sempre trabalhei. Nunca tive condição de ficar só estudando. Tá? É, é, três a quatro horas por dia eu consideraria o mínimo. Claro, para quem trabalha de segunda a sexta, sábado e domingo, tem que estudar mais. É óbvio que sábado e domingo você vai estudar 6, 8 horas. Tá? Ah, professor, professor, mas eu estudo 12 horas por dia. Aí já começa a bater num outro teto, né? Será que 12 horas por dia você está assimilando tudo que você estuda? Você está estudando 12 horas com qualidade? Nós estamos falando de estudo com qualidade. Estamos falando de horas qualitativas, não quantitativas. Separem bem isso. Horas qualitativas, estudando com qualidade, assimilando aquele conhecimento, tá? Porque depois de. 10, 12 horas, a pessoa já não está mais absorvendo, o cérebro já está fritando. Então, aí já está na hora da pessoa ir fazer uma caminhadinha, aquela corrida leve de 30 minutos, uma corridinha bem leve, né? Para ter aquele bem-estar físico, que oxigenar o cérebro, tá? É, é, aliás, é, sem querer tirar o foco de vocês, mas é, existe um curso gratuito tá? em uma dessas plataformas de ensino que chama-se aprendendo a aprender, tá? Não vou falar para vocês assistirem porque vocês vão perder tempo de estudo assistindo esse curso. Mas eu assisti. Sou professor, gosto de trabalhar com metodologias de, de ensino. E eles no aprendendo a aprender eles mostram como o cérebro funciona, né? E nós precisamos alternar. Então o que, que eles recomendam lá? Uma hora de estudo ou de trabalho, um pequeno exercício físico. Sai, dá uma caminhada, olha alguma coisa. E esse descanso não é celular. Por favor, ah, estudei uma hora, agora eu vou descansar, vou ver o WhatsApp, Instagram. Isso é descanso mental, não é descanso mental. Descanso mental é uma pequena caminhada. É, se você tem filho, brincar um pouquinho com seu filho, fazer um carinho no seu cachorro, dar uma caminhadinha na rua, uma coisa rápida, tá? Fazer um pequeno alongamento, tá? Isso é descanso. Descanso não é você estudar uma hora e ficar no WhatsApp, ficar no Instagram, tá? Rede social é valioso? É muito valioso, mas não, é, não deve ser o seu descanso, tá? Então, isso é muito importante. É, é, bom, voltando aqui em termos de metodologia, tá? O que eu vou colocar para vocês? Lei, em primeiro lugar. Porque lei, em primeiro lugar? Porque a base hoje de qualquer concurso é lei. Aliás, a base do ordenamento é lei. Nós temos uma cultura muito errada e esse é um dos principais erros. Se você for marcar aí no seu caderninho, principais erros. Começar pela doutrina. Tá? Então, lei. Vamos adicionar aqui. Vamos adicionar aqui. Aulas. Ah, mas eu tenho um primo que estudou sozinho, não fez cursinho, passou. Claro que é, é perfeitamente possível a pessoa estudar sem cursinho. Mas espera um pouquinho só. Dentro daquela nossa ótica de análise da história da civilização humana, de que ninguém inventa a roda. Mas nós pegamos as, a roda que o outro fez e melhoramos, é óbvio que eu pagar para ter uma assessoria especializada de professores experientes de cursinho, é óbvio que isso vai ser útil para mim. Mas é óbvio, gente, hoje tem, tem tudo. Hoje a pessoa contrata um nutricionista para fazer uma. Contrata um, um personal para fazer uma, uma, uma carga de exercícios. tá? É, é óbvio que a gente precisa de assessoria especializada. Tá? Então, se você pode fazer um cursinho, faça. Tá? Primeiro, um cursinho extensivo. Não comece por um intensivo. Intensivo é reta final. Tá? Faça intensivo na reta final do seu concurso. Comece por um cursinho anual, um extensivo tá, então lei mais aulas, tá aí um, uma coisa que é fundamental, os informativos os informativos, né e hoje isso se torna uma coisa, né é, é, é a, a peso do common law no nosso direito, né nosso direito tá caminhando de um, aos poucos, né, de um, de um civil law para um híbrido um híbrido civil law, common law né, então hoje não é como há 20 anos atrás que você estudava o direito, você não sabia o que o STF e o STJ estava decidindo. Você só estudava o manual. Isso acabou. tá? Então, informativos STF STJ. Isso é fundamental. tá? Aí sim, doutrina. Aí sim, doutrina, meus amigos e minhas amigas. Mas agora, a pergunta importante: O que é doutrina? O que é doutrina? manual, catatal, assim, eu não, não faria isso. Tá? Eu não faria isso. Mas MP é uma prova que exige solidez doutrinária? Sim. Eu não tenho que ler manuais? Sim. Mas calma lá. Estamos falando de uma maratona. Comece por uma obra mais resumida. Comece por um resumo. Tá? Eu Inclusive, sou autor de um resumo de direito ambiental, tá? É... Mas comece por um resumo, um bom resumo. Comece por um resumo. E. Códigos comentados. Códigos comentados são muito úteis também para você estudar a lei. Tá? Porque, realmente, às vezes a gente estuda a lei, mas a gente está decorando e não está entendendo. Então, código comentado é muito útil, tá? Resumo, mas código comentado. Bons resumos podem te levar muito adiante num concurso público, tá? Bons resumos, tá? Essa combinação toda aqui, é possível de te levar à aprovação? É possível, sim. Tá? Mas o que? É, é, trabalhando com várias demãos de tinta. Lembra do pintor, ele pinta uma hora a parede, espera secar, pinta de novo. Porque o nosso cérebro é assim: a gente lê e vai perdendo, não retém tudo. Então você vai ter que ler a lei várias vezes. Vai ter que é, assistir a aulas mais de uma vez, vai ter que reler as anotações de aula. Você vai pegar as suas anotações de aula, e me parece aqui que o, o Gran tem um material muito legal, né? Porque eu fico fuçando, né? Não sou professor do Gran, fico fuçando aqui. E, e vi que o Gran disponibiliza PDFs das aulas. Ah, então isso é espetacular. Pô, tá, primeiro porque, vou até dar um exemplo. Eu, quando fiz o concurso para o Ministério Público, eu tive LER, tive que usar TALA, Porque tinha que anotar a aula, anotava a aula. Chegava em casa à noite, estudava à noite, né? É de, é, é, além do trabalho, né? Que eu trabalhava. Então é, é, eu tive ler, tive que usar tala. Pô, você tem um PDFzinho, aí você só complementa. Claro que você vai fazer as suas anotações. Faça as suas anotações. Porque isso ajuda até na memorização. Mas você não vai ter que analisar, é, é, escrever é, é a base de tudo, porque já vai ter muita coisa ali no material. Então aproveite, o GRAM tem esse material em PDF, que pelo pouco que eu fucei lá, que tem alguns gratuitos que você baixa, é espetacular. Tá? Então você já tem lá uma anotação de aula. A essa leitura de lei, marcando lá no seu VadMEC, com essa leitura de lei você agrega as aulas. Agrega os informativos. E um código comentado ou uma doutrina de resumo. Estou dispensando os manuais de jeito nenhum. Mas depois que você tiver tudo isso, aí sim. Aí você pode ir para manuais. Tá? Mas depois de tudo isso. Então percebam que nós estamos numa coisa escalonada, tá? Quando você começa a construir uma casa, você começa pelo alicerce, não começa pelo telhado. E esse é o nosso erro, eu vejo muito aluno começando por manual não, não, não é por aí, gente. Não é por manual que a gente começa. Tá? Ah, nossa, professor, olha só. Peguei o cartão de crédito da minha mãe. Olha só o que eu comprei de livro aqui. Mostra aquela pilha de livro. Posta, faz um selfie. Posta no stories do Instagram. Olha aqui o que eu comprei de livro. Muito bacana. O cara gastou 3 mil reais em livro. Muito bacana. Mas se você não fizer a base com o que é mais barato aqui, porque. Hoje em dia está muito mais barato você fazer essa base que eu te falei aqui do que comprar três mil reais em livro, tá? porque com um cursinho você não vai gastar isso. Eu até fosse os preços aqui do Gran, né? é, a lei é gratuita tá? no, no site aí do Planalto, ou você vai comprar um Vadimé, que não é uma coisa cara também. Os informativos STJSTF são gratuitos né? É, e os resumos são muito mais baratos que isso. Depois você fizer tudo isso, aí você vai. É, é, comprar aqueles manuais bonitos Se não, meus amigos, minhas amigas Sabe o que esses manuais vão virar? Suporte de monitor de computador Vocês sabem do que eu estou falando Quantas pessoas vocês não conhecem Que os livros viraram Suporte de monitor De computador William, permaneça focado sim No MP do Piauí tá? é, Permaneça firme No caminho aí, resiliente Você tá? vai chegar lá Tá? É, então, tá. Vimos aqui essa Vimos aqui essa essa breve orientação, né? Lei, aula, informativos, doutrina. Lembrando que a doutrina, vocês vão começar por uma doutrina leve, tá? Por que meus amigos, minhas amigas? Porque o tempo é muito curto, tá? E muitos trabalham. Aliás, isso é uma coisa que eu queria tratar agora. trabalho mais estudo é possível fazer um muita gente não eu não consigo estudar porque eu trabalho meus amigos minhas amigas isso aí pode ser a sua fortaleza isso pode ser é, é, a sua oportunidade não só ameaça lembrando daquele nosso raciocínio anterior né de ameaças e oportunidades isso pode ser a sua oportunidade tá mas como professor trabalhar, poxa, eu perco o tempo que eu podia estar estudando. Vamos analisar as coisas, tá? Eu vou contar um pouco da minha história pessoal, é, não como modelo, mas só para vocês aprenderem com os meus erros e meus acertos, tá? E no, no caso, eu acho que foi um, um acerto eu trabalhar. Eu não tinha condição de parar para estudar, tá? eu, eu vivia numa realidade familiar extremamente desafiadora do ponto de vista financeiro. É, meu pai, um pequeno comerciante, tinha fechado as portas. Um mês depois deu grau, Vejam que desafio. Então eu já trabalhava no escritório de advocacia, fiquei no escritório de advocacia, tá? fui contratado como advogado, ralava muito, tá? é, mas isso me deu algumas, algumas coisas interessantes, vejam bem. Primeiro, eu pagava as contas em casa, mas sobrava algum dinheiro para mim. Então eu podia pagar uma inscrição para concurso. Eu podia pagar uma passagem aérea, importante. Tem que ter uma reserva financeira para isso. Claro, não vai sair viajando para todo lado, mas tem que prestar provas. Nós vamos chegar mais para frente né, é, na, na, na questão de, da, da prestação de concursos, né, você prestar provas com uma ferramenta de preparação. Tá? Então, eu tinha dinheiro para pagar uma passagem aérea. Era suado, era suado. Tinha que pegar aqueles voos com mil escalas. Tinha. Mas se eu me planejasse, eu podia pagar uma passagem aérea. Eu podia comprar um livro, eu já tinha alguma condição, tá? Sem depender da família. Porque eu tava, aliás, eu estava ajudando a família. Isso é muito bom, sabe por quê? Porque quando você não trabalha e é sustentado pela família, é, em algumas famílias, não estou dizendo que são todas, depois de algum tempo começa a haver uma, uma, uma cobrança velada ou ostensiva, Né? Porque muita gente acha, como eu falei agora há pouco, que em um ano passa no concurso, né? acha que é uma coisa extremamente simples e não é. Né? Aí começa, não, é, já está dois anos estudando, três anos, agora precisa começar a trabalhar, né? Como se tudo não fosse trabalho também. Então, trabalhar pode ser uma, uma vantagem. Outra coisa, trabalhar pode te ajudar a violar o lado prático do direito, especialmente quando você trabalha na área jurídica. E quando você trabalha numa carreira que não é estritamente jurídica, você puxa as coisas para direito, para tentar. É colocar o raciocínio jurídico ali, e o raciocínio jurídico está em tudo, meus amigos, minhas amigas, tá, ah, mas eu sou soldado da PM, mas vai colocar isso no seu dia a dia, você vai colocar no seu dia a dia direito administrativo, direito penal, processual penal, constitucional, tá, processo civil e civil vai entrar também, porque quantas ocorrências um soldado da PM não atende que é problema de família, tá, não é que você vai chegar lá no, na, na, na ocorrência e vai ficar falando com as pessoas de direito civil. Mas você vai mentalmente analisar aquilo à luz do direito de família. Então, é, você vai puxar a seu favor. E, posso dizer com toda tranquilidade: um, um dia nós vamos ter mais tempo para conversar sobre isso, tá? Que hoje não dá tempo. Eu tive vários episódios do, dos concursos públicos que eu acertei questões que eu tinha visto na minha vida prática. Tá? Então, isso é um fator muito importante. Você vai ter uma resiliência. Você vai ter menos horas para estudar? Vai ter menos horas. Mas você pode ter mais horas de qualidade. Você pode chegar ao seu trabalho e falar: não, agora eu vou ter três horas de estudo com qualidade. Ah, mas você quer estudar na madrugada inteira? Cuidado, porque o sono é extremamente vital para a sedimentação de conhecimento e para a sua saúde física e mental. Ah, então, não, não, é, é, não, não precisa dormir 12 horas, mas também não durma menos que 6, 7 horas. Tá? É... Como fazer a boa base? área acabei de falar. Né? Você vai fazer a base com lei, informativos, aulas fundamental, aulas e anotações de aula, tá? Usem, e abusem das aulas, tirem dúvida com o professor, né? É, Para quem é aluno do GRAN, vocês tem um material em PDF, aí, muito bom também, aulas. E aí sim uma doutrina extremamente focada, uma doutrina objetiva. Não estudem por livros velhos, tá? Eu orientei a, com, a começar por resumos e códigos comentados, tá? Isso eu creio que vai dar uma base excelente para vocês, lembrando da repetição, né? Então, vamos adiante aqui, vamos falar um pouco dos editais, tá? Opa. Vamos falar dos editais? Nós temos, em média, 10 matérias que caem, em média, né? Nós vamos falar aqui dos editais. Nós temos, em média, 10 matérias que caem, tá? Cai quase tudo, meus amigos. Meus amigos e cai quase tudo. Nós estamos falando de uma das carreiras mais relevantes da República. Uma carreira cujo salário inicial pode girar em torno de 34 mil reais. Tá? Varia de Ministério Público a Ministério Público, claro. Então não é fácil o concurso. Esse é o problema de algumas pessoas. Ah, professor, cai 10 matérias. Tem concurso que cai 12 matérias. Tá? Cai do direito constitucional às vezes ao direito sanitário a MP do Paraná cai direito sanitário, por exemplo. Em alguns MPs cai direito militar. Tá? Em alguns cai direito empresarial. Mas a base, tá? Não, mas eu disse das matérias porque não é um concurso fácil e nem poderia ser. Nós estamos falando de uma das carreiras top da República, de maior remuneração de estabilidade e independência funcional. Tá? Então não é um concurso fácil. O tá? que seria a base aqui, meus amigos? O constitucional. Né? o administrativo, o penal, o processo penal, o processo civil, o civil, os difusos, tá? Quando eu falo difuso, o que eu estou falando aqui? Ambiental, ECA idoso. Opa, puxar para cá, consumidor. Tá? Existem outros? Existem, né? Eu falei agora há pouco do sanitário, que tem no MP do Paraná, varia de edital para edital, tá? E o peso disso aqui, tá? Especial atenção nesses que eu falei aqui, especial, ó, penal e processo penal, tá? Administrativo também. Difusos, muito importante, difusos, tá? E aqui, às vezes, tem improbidade no difuso. Isso varia de edital para edital. Tem edital que a improbidade está no direito administrativo. Tem edital que está no direito administrativo. Então verifiquem bem isso aí. E é claro que também tem outras matérias aqui. É claro que tem em alguns. Opa, deixa eu só apagar isso aqui. É claro que em alguns tem tributário. Empresarial. É óbvio, vocês vão ver o edital. Eu estou tentando focar aqui no mais relevante. Tá? Que seriam essas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá? Essas sete matérias, lembrando que difusos no MP, difuso no MP, tem o mesmo peso estatístico que penal e processo penal. Difuso é muito importante, por quê? que o Ministério Público é o maior defensor dos direitos difusos na sociedade brasileira, estatisticamente é quem mais propõe ação civil pública tá? do ambiental à defesa do patrimônio público da improbidade administrativa tá? então é muito importante o estudo dessas disciplinas tá? tá muito importante um aspecto que eu quero abordar com vocês aqui É, muitas pessoas, até estava vendo alguns comentários aqui. Ah, eu estou estudando muita lei, muita lei, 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 Isso é ótimo, é ótimo estudar lei. Agora, quando eu passei aquela receita agora há pouco atrás, tem que ser uma receita muito equilibrada. Porque a lei tem, vai te possibilitar um alto índice de sobrevivência em primeira fase, em fase objetiva. Mas em segunda fase, não. E como os editais são muito próximos, você vai ter que fazer uma preparação sustentável que te possibilite sobreviver na primeira fase e já estar perto de uma aprovação de segunda fase. Senão, o que vai acontecer? O fenômeno do leão de primeira fase. Vocês conhecem o leão de primeira fase? Eu sei porque eu fico acompanhando, gosto de estatísticas, acompanho às vezes. E eu vejo muitas pessoas que batem a primeira fase. Pô, o cara foi o primeiro lugar na primeira fase. Às vezes tem isso. O cara foi um dos 10 mais na primeira fase e não passou na segunda. Mas como se ele foi uns 10 mais na primeira fase? Eu já vi concurso que o primeiro lugar da primeira fase não passou na segunda fase. Mas como? Porque ele só sabia a lei. Ele era extremamente eficiente na lei, mas não tinha profundidade, a verticalidade necessária para a segunda fase. Então esse é um problema seríssimo. Estude informativos e a doutrina, ainda que uma doutrina leve, mas que te possibilite essa superação. Da segunda fase. Tá? Então você tem que ter um, uma, um estudo equilibrado e sustentável. Sustentável em tempo, tá? Então eu tenho que me preparar para estudar 5, 7 anos. É, 5, 7 anos. Tá? E eu tenho também que me preparar é, do ponto de vista vertical de estudo. Poxa, pessoal, o tempo passa rápido, né? A gente tem tanta coisa para falar. Muito importante. Não, eu falei de quase tudo aqui. É. Estou vendo aqui que falta um minuto e pouco para a gente terminar o estúdio Aqui é muito disputado aqui no Gran. Vocês estão aqui com os melhores, né? Então é... eu queria, ó, estou vendo aqui MP Piauí caiu direito sanitário. É isso aí saiu William, direito sanitário caiu no MP do Piauí, tá no MP do Paraná. Tá, isso tá é, é, é muito importante. É... Olhem o edital, é claro. Como nós temos um minuto para encerrar, meus amigos, minhas amigas, eu queria encerrar com algumas palavras de Esperança e otimismo. tá? Primeiro, sinopse é suficiente, William? Nesse contexto todo que eu te falei, ela não é 100% suficiente, mas ela vai te dar um índice de sobrevivência muito alto. Se você tiver, William, lei, tiver bem de lei, bem de aulas, porque a aula ela te dá um, um, um conteúdo doutrinário, ainda que superficial a aula te dá. Lei, aulas, informativos de STF e STJ de uma sinopse se você tiver tudo isso muito bem assimilado você tá com um índice de sobrevivência muito bom tá você pode não tá é, é, disputando aí os primeiros lugares mas você está com um índice de sobrevivência muito bom então meus amigos minhas amigas encerrar com palavras de esperança tá extremamente grato por estar aqui agradecendo o professor Renato Morelli mandando um abraço de novo professor é, é, Léo Castro é, espero estar aqui com vocês em outras oportunidades tenham Esperança e fé em vocês... Muitos concursos estão abrindo... Muitos concursos vão abrir... Nós estamos abrindo uma porteira que estava represada... Do fundo do coração... Quero que vocês invistam em vocês... Invistam em vocês... De forma sustentável e equilibrada... Como eu falei... Estou à inteira disposição de vocês... Quem quiser me mandar um direct... Fazer um comentário lá no, no meu Instagram... é Prof. Pedro Abiecabi, tá? Procurem lá... Posso tirar dúvidas de direito ambiental de vocês... Estou à inteira disposição de vocês e quero encerrar dizendo boa sorte, bom trabalho, acreditem em vocês. Muito obrigado.